E aí pessoal, mais um modo cooperativo StarCraft 2 no mapa Mall Warfare. Agora jogando com Raynor no level 64. Vou dar um good luck, have fun pro meu colega. Esse mapa assim consiste no seguinte: vai ter uma nave do Protoss que ele vai passar mais ou menos em 5 pontos. Não sei se era assim. Deixa eu ver. Acho que é uns. Deixa eu ver. Acho que uns 4 ou 5 pontos específicos, né? Então, quando ele for passar em certos pontos, vai vir um monte de ataque inimigo. Então, você tem que proteger essas naves. E nesse meio tempo, aparecem também algumas estruturas que tentam derrubar essa nave. Então, o que você vai proteger? E você também vai ter que destruir essas estruturas, né? Existem também missões secundárias, como vocês sabem, todos os mapas cooperativos possuem missões secundárias, né? E nesse caso, assim, eu achei bem complicado porque das primeiras vezes que eu joguei esse mapa, eu não sabia o que tinha que ser feito. Aí eu descobri que na missão secundária você tem que clicar em cima da estrutura e comprar algumas unidades, alguma coisa assim. Então não é de você destruir um inimigo ou alguma coisa assim. É você clicar na estrutura e comprar, acho que 3 vezes mais ou menos, que vai demandar em torno de 350 de mineral. Eu vou estar mostrando isso para vocês. Bom, você vai ter assim um pequeno tempo, né, para tentar desenvolver a sua base antes que a nave ele comece a avançar. Mas você pode ver lá, lá em cima que aparece o 51, 50, 49, que é quando a nave ele vai começar a ele para o próximo ponto. E também tem um outro detalhe, é que na parte direita superior vocês podem ver assim uma barra em verde. Ele seria o nível assim de vida da nave. Então você não pode deixar a nave ser destruída, tá? Eu já fiz essa missão no modo hard, em que o meu colega também não estava ajudando muito, que no final de contas acabou a nave sendo destruída e deu game over, né? Então, no modo hard assim é um pouco difícil. Mas vamos lá. Acho que no modo normal dá para fazer até que tranquilamente. Então, a primeira coisa que eu faço é tentar fazer algumas estruturas para as tropas iniciais, que são Mariner, Médico, Marauder e algumas motos, né? Mas meu foco assim é tentar desenvolver o mais rápido possível para comprar os Battle Cruiser. Tanto é que eu vou comprar dois, né? Os Starport, né? E a expansão ele fica logo em cima, né? Então não tem tanta dificuldade, mas nesse caso tem que ficar ligado porque geralmente vai bem vários ataques inimigos. Então você tem que proteger muito bem a sua base. Então, acabaram usando um especial, né? Do meu companheiro, que ele trava o tempo, então é bom você destruir logo durante o efeito deste especial, né? Então deixa eu ajudar ele. Enquanto isso, eu vou desenvolvendo mais rapidamente a minha base para tentar liberar os Battle Cruiser. Vamos. Espera juntar 400 e eu compro o meu centro de comando. Aí já foi. Criar uma estrutura de gás. Add-on complete.
additional Ó, supply vocês vão ver drones. que tá vindo assim ataque inimigo para tentar destruir a base. Então você tem que proteger ele. Então, os primeiros dois pontos até que é tranquilo você. Acho que o segundo é difícil. O primeiro ponto você consegue fazer numa boa. O segundo ponto é um pouco complicado porque tem algumas estruturas inimigas e um pouco mais de soldados um pouco fortes. Então não é assim tão fácil assim não. Deixa eu fazendo aqui algum supply para depois não ficar aquela encheção de saco falando: ah, você precisa comprar mais supply, né? Então, ó, você vê que tá piscando alguma coisa no mapa, né? É uma estrutura que fica tentando destruir a nave. Então deixa eu ir lá. Pô, ninguém tá indo lá, né? Pô. Deixa eu primeiro matar esses inimigos. E eu vou destruir aquela estrutura. Deixa eu chamar o especial do Raynor. Porque só com os meus soldados ainda não consegue dar conta. Eu tenho um Yamato, um tiro de Yamato. E já foi, agora deixa eu fazer os SDC mais rápido possível para aumentar, né, meu dinheiro, meu gás e poder comprar os meus Battle Cruiser. Data secure. This security terminal is clear of corruption. E o que que esse SCV está fazendo? Os caras, uma folgado, mano. Tem que trabalhar, meu. O que mais? Vou ter que comprar aquele armor, já comprei. Tem que comprar aquele negócio de comprar os Battle Cruiser. Acho que é Fusion Core. Aí, comprei um Fusion Core. E vou ter que fazer os dois Starport. Comprei alguns upgrades para os Banshee. Comprar mais SVC. Ó, o segundo ponto que ele vai também é complicado porque tem uma pequena base inimiga. Então, ainda com meus soldados vai ser um pouco fraco, mas chamando os Banshee lá no meio. Aê, o cara usou o especial que paralisa os o inimigo, então deixa eu aproveitar isso aqui, essa janela, e matar o máximo de quantidade de soldados inimigos. Ai, cara, acabou o efeito. Então tem aqui algumas estruturas, alguns inimigos até aqui fortes, então é complicado. Pelo menos o bom do Raynor é que todas as tropas eles são enviados bem no ponto que você estabelece, né? Eles vêm direto do espaço, então isso é também uma das vantagens de se jogar com o Raynor. E é um dos, acho que o terceiro personagem que eu mais gosto de jogar no modo cooperativo. Ai, cara, tá vindo o ataque inimigo. Deixa eu voltar aqui minhas tropas. Mano, bom, conseguimos defender. Já liberou a fase secundária, né? A missão bônus.
Deixa eu ver se. Então, vocês estão vendo que minhas tropas já caem aqui, bem no ponto que eu defini, né? Então, é uma das facilidades do Raynor. Detecting another suppression tower. Destruir essa estrutura. Ai, caramba. Ninguém vai fazer o secundário? A missão bônus? É complicado, mano. Enfim. Eu vou fazer algumas defesas na minha base secundária. Um antiaéreo e um bunker. Depois, deixa eu primeiro matar essa unidade. Bom, de boa, não foi assim nada tão difícil. Deixa eu segurar o ataque inimigo aqui embaixo. Bom, aqui não tem nenhum soldado, né? Só tá eu aqui fazendo a missão, então não vai dar pra fazer a missão secundária. É foda. Acho que o cara foi fazer. Beleza. Quando vocês vê, né, que alguém está realizando essa missão secundária, você pode ver que o contador ele para de correr. Tá no 0,30 segundos. Agora começou a contar, porque ele tem que continuar fazendo. Será que ele desistiu? Pô, caramba, mano. O cara desistiu de fazer a missão secundária. Ah, beleza. Bom, agora eu tenho tudo para comprar os Battlecruiser, então deixa eu comprar os Supply. Vou tentar colocar assim 200, né? Para depois não ficar essa encheção de saco. Vamos lá, vamos lá. Tem que baixar esse negócio para ele poder passar. Acho que só mais uns três já consigo eliminar a necessidade de supply. Aí, menos uma preocupação. Proceeding. Fazer mais um bunker. Upgrade complete. Trazer as minhas tropas para esse ponto específico. E já tenho os meus Battlecruisers. O bom do Terran é que uma vez assim, ele demora um pouco, eu acho que um pouco mais do que o Artanis para desenvolver, né? Mas só que uma vez desenvolvido também é uma classe que, mano, quase ninguém consegue segurar. Então eu vou limpar essa região que vai aparecer aquela estrutura, né? Onde tem aquele círculo em branco. Então é bom você já eliminar essa região. Fazer a limpa. E lá em cima tá vindo o ataque inimigo. The Tal'Darin still thinks he can destroy me. Can you prove him wrong? Bom, já veio aqui. Caramba. Vou usar especial do Raynor.
Já que não tem ninguém para proteger a base. Enquanto isso, deixa eu me preocupar por aqui. This is just a transport. It has no shields to defend me from these strikes. Mano, é muito legal ver que as médicas curam Battlecruiser, né? Strike now, warriors. Ah, o cara usou especial. Então deixa eu fazer o teleporte aqui do Raynor. E mais uma estrutura destruída. E aqui também é o próximo ponto para fazer a missão secundária. Se der, eu vou tentar fazer. Acho que agora... Ih, cara. Tentei trazer o Raynor aqui, mas deu o tempo limite dele. Agora ele tá na geladeira. Não, tá sozinho. Não, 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 caramba. O teleporte dos meus Battlecruiser. Cara, eu acho muito massa isso aí. Dos Battlecruiser você consegue usar o teleporte. Então você pode trazer as tropas mais rápido possível para um determinado ponto, né? Então eu gosto bastante, né, dos Battlecruiser por causa disso. Mais uma estrutura. Deixa eu destruir por aqui. Usei aquele boost, né, para acelerar as tropas mecânicas. E a nave vai para o próximo ponto. Enquanto isso, acho que eu vou fazer a limpa aqui embaixo e trazer as minhas tropas para cá. Então, uma vez desenvolvido assim é tranquilo, não tem assim tanta dificuldade em realizar este mapa. Deixa eu soltar aqui um detector para matar essa tropa escondida. O ruim do Raynor é que não tem nenhuma unidade que faça a detecção. Como, por exemplo, um Science Vessel ou alguma unidade aérea, né? Então você tem que se utilizar do centro de comando e colocar aquele upgrade para fazer a detecção, né? Deixa eu fazer aqui pelo menos a missão secundária. Aí você tem que comprar. Então é 350 de mineral e 100 de gás. Eu comprei a segunda informação, que é Data Core. Aí então, nessa missão é você comprar ou fazer os download desse data, né, desses dados. E no começo eu não sabia, eu pensei que era para destruir. Eu falei, caramba, por que eu não tô conseguindo fazer a missão secundária, né? Aí depois eu descobri que tinha esse macete. Então, para você ficar sabendo. E o cara, meu colega, ele tá fazendo a festa sozinho. Ih, caramba, tem inimigo aqui. Soltar o radar. E matar essas tropas escondidas.
Ai, caramba, deixa eu fazer o teleporte. Aê! Enquanto eu tava baixando lá os dados, meu colega já eliminou a base inimiga, então... Que pena, não vai dar pra... Eu que tava querendo fazer isso, mas já era, né? Aí vão surgir mais duas estruturas que vão tentar destruir a nave. Bom, ele já fez a limpa, então não precisa vir aqui, né? Mas deixa eu dar uma olhada. Não, deixa quieto. Deixa eu usar aqui o teleporte. Aê! Usa o boost para acelerar os meus Battlecruiser e trazer as minhas tropas para cá. Usa o especial do Raynor. Aí de resto é só você segurar os ataques. Então vem dois agora de uma vez, então é só destruir. Matei uma unidade que estava escondida, né? Então é bom você fazer upgrade de detecção de radar no seu centro de comando. E lá embaixo eu nem vou porque... Eita, já destruiu. Aí é só aguardar terminar o... A nave de transporte, uns 13, 12, 10 segundos pra terminar a missão. Good game! É basicamente isso, espero que vocês gostem do vídeo, deixe seu like, compartilhe e se inscreva no canal. Valeu! It appears he is truly dead at last. Fine work, commanders.